Patrick de Paula se junta aos novos companheiros no pacotão de reforços anunciados pelo Corinthians, que inclusive hoje tem a estreia de Gabigol. Centroavante, o camisa 9, promete ser ídolo da fiel torcida. Então é isso, manos, de volta com mais um vídeo do Corinthians. Saca como tava o time. A gente conseguiu outros reforços, vocês estão comentando mais opções, e agora vamos colocar quem a gente contratou. Dá uma ligada como ficou, mano. A gente tem o Marcelo lá na lateral esquerda, o Thiago Silva zagueiro, o Patrick de Paula vindo do Botafogo, ex-Palmeiras também é o volante, e lá no ataque o Gabigol. Mas no banco ainda temos o Yuri Alberto, temos o Keno, e também mais abaixo, cara, a gente tem outras grandes opções aí pro time ficar cada vez mais competitivo. A numeração que eu escolhi aí pros nossos jogadores, que vocês comentaram também bastante lá no Instagram, é essa que tá na tela. Bora então, que hoje tem América Mineiro, tem Cuiabá fora de casa e tem o Inter na Neoquímica, além do clássico contra o São Paulo. Isso se a gente não buscar reforços. E olha o que tá chegando: oitavas de final contra o River Plate. Primeiro jogo, infelizmente, a gente perdeu por 2-0. E agora temos que reverter esse placar com o time bem mais reforçado. Temos aqui também, cara, na nossa lista de pretendidos, o Malcom que vocês pediram, e muita gente tá em dúvida se vale a pena, já que agora a gente tem mais 3 atacantes no time. Tem o Vidal também, que é um cara mais veterano, mas tem muita qualidade. Tem o Coutinho pra meio atacante, esse é muito caro, acho difícil de conseguir. E o Andreas Pereira, mano, que o Flamengo não tá querendo, pelo menos no momento que eu tô gravando, e o Manchester United tá doidinho pra vender, o Arsenal. Vamos ver o que a gente faz. Só corrigindo, né? O Andreas Pereira é o Manchester United que tá querendo contratar ele, vender ele, aliás, né, mano? E a gente pode, de repente, até fechar com o cara. Detona aí no like se tá amando a série, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram e vire membro agora mesmo pra entrar pro nosso grupo secreto no WhatsApp. Deixa aí, o time vem de 2 vitórias seguidas no Brasileiro. Bola rolando, é pra entrosar forte e chegar muito ainda contra o River Plate. Aí Gustavo Mosquito já bota o Fagner pra correr, muita gente questionando ele, mas por enquanto segue titular do timão. Bola cruzada, olha o gol do Vina! Tá com a número 10 e quase marca. Dele pro Gabi, Gabigol vem trazendo, ninguém marca, solta a bomba, dá espaço pra ver. Tem a cobrança de escanteio preparado, o Maicon, tá com a número 8, ex do Renato Augusto. Bola voltou, dominou no biquinho da chuteira, Roger Guedes pro Fagner, bola cruzada, passou do Gabigol. Lançamento do América, Índio Ramírez dominou, bateu, ah, para, véi. Demoramos dar o bote, demoramos encostar, é gol do América Mineiro, Índio Ramírez. Henrique Almeida, Thiago Silva providencial no corte. Vem saindo aí o zagueiro Brazuca. Vamos adiantar essa no Roger Guedes. Matou na caixa, o Marcelo já encosta, já pede, recebe, toca, tabelinha, Vina, camisa 7, que é o Mosquito, devolveu pro Vina, golaço! Gol do Corinthians, Vina! Eu tô te falando, meu irmão, a gente tá entrosando, esse time é forte, a gente contratou peças fundamentais e tá mostrando aí o poder de reação. Tabela incrível, mano. Começando o Roger Guedes, Marcelo Mosquito Vina, rede. Bola lançada, Henrique Almeida, gol do América, o segundo dos caras na falha ali, o erro de passe do Fagner, ó, no meio campo. Ele errou o passe, mandou fraco pro Gabigol, o América pegou, aí a nossa defesa tava fora de posição. Vai fazer o quê, mano? Erro da lateral, do lateral direito. Eu vou fazer o seguinte agora, mano, vamos meter o William pra lateral no lugar do Fagner. Fagner falhou, o William vai jogar mais à frente ali, ó, quase que um meia de ligação realmente. E a gente vai tirar o Roger Guedes mais cansado, botar o Keno veloz pra jogar naquela ponta. Seguimos metendo pressão ali, ó, o Thiago Silva segue no ataque. Bola no Gabigol girou pra bater, bola mascada na barreira. Enfiou essa bola, Patrick de Paula providencial no desarme. Aí tá o Marcelo já dando velocidade pro time. Vamos lá que o William tá de meia, de ligação pela direita. Pediu esse bolão, olha o que eu fiz, mano. Eu tirei um lateral, botei um meia. O William saiu livre, boa, cruzamento. Foi pênalti! Ele deu falta de ataque. Ele deu falta de ataque do William. Vamos ver o lance.
Cara, vamos. Ah, vai, foi. Foi, foi. O William chegou, ao invés de tocar a bola, chegou de trava na canela do jogador do América. Ganha o Corinthians, domina o Maicon. Tem opção do Thiago Silva. Vamos, vamos, passa, passa, Keno. Toma essa bola. O Keno chega, ameaça, toca pro Vina. Capricha, bate na barreira. Impressionante a sobra. Keno briga, vai tentando, vai buscar, não consegue. Opa, deu bom. Domina o Vina, chama o Mosquito, do Mosquito é pro Keno, bateu pro gol! Tá marcado o quê, mano? Impedimento do Keno! Era a nossa chance do empate, o time tá muito mais forte, mas não venceu, né? O outro time venceu duas partidas seguidas. Caímos pra 12ª posição, velho. Vacilo, vacilo tremendo. Olha, o Gabigol deu entrevista e tá falando que tá se acomodando ainda ao time do Corinthians e vai render muito mais. É o que a gente espera. Temos oferta aí pelo Giuliano e pelo Roger Guedes, mas vou interromper as duas, cara. Eles seguem aí no nosso time. E a oferta do Roger Guedes é pra ir pro Flamengo. Aí que eu não aceito, né? Deixar o adversário mais forte. Maicon tá seta pra baixo, vamos deixar ele no banco e começar com o Cantígio, que tá seta pra cima. Cara, que imagem, hein? Que imagem linda, olha só o drone pegando o estádio onde o Cuiabá tá mandando o campo hoje, mandando o jogo hoje. É hora de vencer aí a primeira com o nosso novo time, um elenco muito mais forte que precisa de um certo tempo para entrosar, porém a gente não tem esse tempo todo. Thiago Silva adiantou aí pro Roger Guedes, chamou na tabela, olha o Vina, categoria pura. O Gabi passa, o Mosquito toca, Gabigol! Experimenta de pé trocado. Dominando e tocando pro Fagner. Vamos inverter ela lá no Marcelo, de lateral direito pra esquerdo. O Marcelo ataca, bola com o Patrick, pediu devolução, recebeu. Passou o Roger Guedes, linha de fundo, aí sim, bebê! Bola era pro Gabigol! O Cuiabá sai jogando, mas no sacrifício. Mosquito sai jogando bola com o Fagner, o time trabalha bem no início do segundo tempo. Cruzamento fechado, vai sobrar, bateu, olha o gol e... espalma, mano, essa bola não entrou, pegou na trave, eu não sei o que foi, mas o Cuiabá se safou. E já tem o Patrick de Paula disparando com um passe pra ele, tranquilinho, mano. Corinthians S com vários, Patrick de Paula trouxe até onde deu, chamou o Gustavo Mosquito. Gol do Corinthians, Gustavo Silva, Mosquitão, abre o placar, olha a arrancada do Patrick de Paula, mano, saiu trazendo, trazendo até esperar alguém chegar, e quando o zagueiro desmarcou o Gustavo pra dar o bote, a gente deu tapa ali tranquilo. Volta pro Cuiabá, bola colocada na área, tirou estranho, Thiago Silva, ô Thiago, tá maluco, rasga aí de novo, bola no Cuiabá, deu espaço pra bater, Cássio defendeu, a gente tem que fazer alguns ajustes aí nessa saída de bola, hein moleque, vamos de contra-ataque que o João Vitor tá ali, o zagueirão aparece, tentou bola no Gustavo. Enfiada de bola no veneno nas costas do Fagner. Olha só que perigo. Rasga a defesa corintiana. Vina cadencia. Sai no Patrick de Paulo. O Cantígio tá livre. É bola pra ele. São três atacantes pedindo essa bola. O Mosquito passa. O Gabi tá de boa. Que bolão. Gabigol. Gabigol. Pra fora. Com a perna que não é boa. Bateu com a direita. Mas se liga no contra-ataque veloz que a gente conseguiu armar, hein, mano. O time tá muito. Muito leve, tá aproveitando isso. 1-0, o time vai entrosando, o time vai evoluindo e quando tem um contra-ataque, vocês viram o que acontece. Seguimos monitorando o mercado da bola, a gente vai buscar mais reforços sim, mano, mas por enquanto estamos aí na 10ª posição e vamos pegar mais um jogo do Campeonato Brasileiro. Neoquímica Arena, é jogo contra o Colorado, agora um jogo na teoria bem mais difícil do que foi contra o Cuiabá. Bola tá rolando e vamos que vamos, time. Patrick de Paula já manda pro Gabi por elevação. Quem passa o Mosquito não foi, cara. Mosquito ficou ali pra trás, mas deu jogada, deu liga. Aí o Fagner espera, o Mosquito aparece, marcação come mosca, bola nas costas, vamos Mosquitão. Chega pro cruzamento na bola, ele já tem amarelo. Já tem amarelo, cara. Vai ser expulso o Gustavo Mosquito. Juizão chegou pra conversa, tá expulso o Gustavo Mosquito. A gente foi na bola nesse lance. Tomamos o cartão amarelo na saída de jogo, onde ele tentou tomar a bola e acabou empurrando realmente. Mas olha só, cara, na bola, velho. Olha lá, a gente foi na bola, moleque.
Não vamos colocar um outro atacante por enquanto, mas vamos deixar o Gabigol e o Roger Guedes mais assim juntos pelo meio. Gabigol sempre muito marcado, ainda não fez seu primeiro gol com a camisa do Corinthians. Aqui o time desce, Maicon, bola pro Gabi, preparou na canhota, é a boa, mano, explode na marcação. Patrick de Paula, toma a bola aí pro Corinthians. Aparece o Maicon com o Roger Guedes, aliás, com o Gabigol. Tem o Vini e o Roger. O Gabi traz, o Gabi vem cercando, ninguém toma dele. Vamos bater pro gol! Que é isso? Passou arrancando tinta dessa trave, a melhor chance nossa no jogo. Vamos lá pro segundo tempo, o Roger Guedes tá seta pra baixo, a gente permaneceu com ele. Eu vou colocar ali o Keno, mano. O Keno pela esquerda, novamente o Yuri Alberto segue no banco e vamos tirar o Maicon. Já que o Maicon, mano, vamos fazer o seguinte, o Maicon já tá ruim, vamos colocar Yuri Alberto. Isso mesmo, a gente tira o meio campista pra ter três atacantes agora. Três centroavantes, cara. Olha só como ficou a formação do nosso time. É pra buscar a vitória, não tem outra. Bora correr aqui com o Marcelo, tem opção ali no meio campo. Esticou na moral pro Keno, Gabigol, posição legal, hein? Tava na posição legal o Gabi, mas a bola não passou pra ele. Tinha um lateral dando posição regular. E o Fagner bota a velocidade ali, trabalhou com o Yuri Alberto. Gabigol e Vina pedindo, falta vantagem. Gabi toca pro Keno, ele gosta de chutar, chuta bem de fora da área, mas esse gol não sai, mano. Tem escanteio pro Inter, bola colocada na área, tirou o Patrick de Paula. E o Keno vem pra buscar, vem pra chegar e chegou, mano. Valeu o gás do Keno, é hora de disparar, botar turbo nesses pés. Ele vem acelerando, tem o Vina, tem o Gabi. Tem mais o Marcelo um pouco recuado, vamos mandar no Vina. Boa bola, D'Alessandro ficou na saudade, o Gabi deu opção. Ô, Gabigol, aparece um pouco mais, cara. Enfiada de bola, tirou esquisito, voltou no Dali, espalma Cássio. Corinthians agora tá todo no ataque. Domina o Fagner, Gabigol já pediu. Fagner passou, o Gabi segura, toca pro Keno. Um, dois, maroto, vai, ô Keno. Ô Keno, que devolução ridícula foi essa. 0-0 com um a menos desde o primeiro tempo. Até que não tá tão ruim. Se liga aí, 11ª posição. Olha no calendário agora o que temos, cara. Temos um jogo e depois é a Liberta. Desfalque aí pra essa partida. O Mosquito tá expulso, né? Vai jogar também pra Liberta. É uma boa. E o Yuri Alberto machucou, mas vai estar de volta também pro jogo da Libertadores. Essa é a formação que vai encarar aí o São Paulo no Majestoso. Estádio Cícero Pompeu de Toledo, o Morumbi. A gente vai ganhar porque o time joga melhor fora de casa. Não sei a explicação disso. Levou vantagem o Corinthians. Roger Guedes está pedindo. Segue. Não, não, não. Vamos bater direto. Calma lá. Temos grandes batedores, mas o melhor aqui ainda é o Maicon. Vamos caprichar ela, Maicon. Vamos no capricho, Maicon. Botou lá dentro. Nada que o goleirão do São Paulo espalma. A batida foi boa. Tava com medo dele não meter curva. Ele meteu muita curva. Escanteio aí pro São Paulo, hein? Rigoni no Calleri, sempre um veneno, tira em cima da linha, a defesa corintiana. O Calleri é muito perigoso pelo alto. Vai bola sobrando, o William tenta sair, foi prensado, o juizão não deu falta, Calleri na trave. Volta Thiago Silva, aí bola pro Vina, esticou lá no Roger Guedes, mas eram dois. E o Luciano já tem cartão amarelo, hein? Ele fez mais uma falta no Thiago Silva, mas o juizão só ficou na conversa. Era bola pra vermelho, mano. Segundo amarelo, ó. E o Thiago Silva veio, ele veio atropelando. Maicon, Fagner. Fagner, William. Maicon tá fazendo a passagem. Recebeu a bola na medida perfeita. Cruzamento. Defendeu a bola do Vina. Jandrei tá pegando todas, a gente segue metendo pressão. Aí vem bola fechadinha, Jandrei soca a sobra do Patrick, hein? Patrick de Paula com ela. Dominou, tocou na boa na entrada pro Vina. Bate mascado. Voltou com o Marcelo. O Roger Guedes passou, mas tava difícil o passe. Marcelo encara, limpa a jogada, mete no meio. Ô, Roger Guedes, que bola! Pro Marcelo, pro William, aliás. E o gol não sai, mano. O Corinthians tá melhor em campo. Bola pro Vina, tentou no William. Brigou, caiu, pediu a falta. Juizão manda seguir o lance. Fagner brigou, conseguiu tomar essa, passou ali o William. Bola esticada pra ele, que bolão. E que bolão, rolou pro Roger Guedes. Gol do Corinthians.
Corinthians, Roger Guedes. Ele abre o placar no majestoso. O Corinthians jogou demais esse segundo tempo. A gente tá martelando, mano. A gente tá procurando. O Fagner roubou uma bola no meio, lançou o William. Ele toca e eu acho que o Roger Guedes ia chutar essa bola pra fora. Ela desviou na marcação do São Paulo e nos salva. E o Gabigol segue sem marcar. O jogo agora vai ficar ainda melhor, mano, que o São Paulo vai ter que sair bem mais e vai nos dar o contra-ataque. E um deles já tá por vir, olha a bola lançada pro Gabigol, botou na frente, Gabigol! Gol do Corinthians, é o Mr. Clássicos também. Ele deixou pra fazer logo contra o São Paulo, meu irmão. Gabigol, o indomável, quem sabe esse é o primeiro de muitos, mano. O predestinado não perde. Bola lançada, eu tô falando de contra-ataque. Olha o lançamento do William. O Gabi dispara, ele é veloz demais. A batida do Jandré ainda toca nela, mas tá lá dentro. Boa jogada, o Fagner tá bem no segundo tempo. Lançamento pro William, outro que tá demais. Gol do Corinthians, o William. O terceiro tá virando o passeio no Morumbi. 3-0, fora o baile, moleque. Outro desarme do Fagner, vale ressaltar isso, mano. Ele tá roubando todas e acionando os jogadores à frente. Patrick de Paula tá livre, pediu, recebeu. Corinthians vem pela esquerda, bola no Vina. Gabigol e William, bola pro Gabigol! Gol do Corinthians, Gabigol! O segundo dele com a camisa do Timão, o segundo no clássico. Goleada, mano. Se o primeiro tempo foi ardido, o segundo foi sofrido até sair o primeiro gol. A gente martelando, pressionando. Agora virou goleada 4-0. E sem poupar ninguém, estilo Jorge Jesus, mano. O próximo jogo é contra o River e a gente não poupou ninguém. Foi com tudo pra cima do São Paulo. A gente tá montando um elenco pra ter opções no banco. Gabigol MVP, hein? O melhor em campo com 7,5. Tamo junto sempre, mano. Fica ligado. O próximo episódio já começa com um jogaço pra cima do River. E a gente subiu pra sétima posição com 27. Tamo no bolo. Tamo junto. Curta um dos dois vídeos da tela. E até a próxima.